Descendo o pão, vai novinha, é bolha e tempo chica, rica, rica.
novinha, falando vai novinha, descendo o tom vai novinha, rebole que puxica. Pessoalzaço, equipe do Quarentão, a equipe que sacode os quatro cantos do Rio. Valeu, muito bom! Apoio Cultural, vereador Elton Babu e deputado estadual Jorge Babu. Valeu! Foi também essa realização do meu parceiro Nico Severo, tudo sendo gravado na TV local, a TV que mais cresce daquela TV que é a rapaziada Samar. Vamos que vamos então, neguinho! O comando é uma escola. DJ Cabelinho, o DJ Revelação. Com certeza, isso aqui é o parceiro cabeça da equipe, se amarra. Toda a rapaziada aí que fecha, se amarra. Nós somos 40. Pode ir bolado? Thank you.